Oh, meus amigos, olha que palavra bonita está no Salmo 44, versículo 24. Por que escondes a tua face e te esquece da nossa miséria e da nossa opressão? Ô, missionário, por que que o salmista fez essa oração? Porque ele foi dirigido pelo Espírito Santo. Mas Deus tem hora que esconde a nossa face? Sim. Quando nós pecamos, olha, Deus fica muito triste e não pode olhar, que Ele é muito santo. Mas aí o que que nós devemos fazer? Não pecar, mas se pecarmos, em seguida devemos pedir perdão, confessando e crer que nos perdoou. A face dele vai ficar sobre nós brilhando, ele não vai esquecer da nossa miséria, da nossa opressão e vai nos libertar. Vamos agora ver uma pessoa dar um lindo testemunho. O que você sofria? Tinha muita dor na coluna, até inclusive eu fui internada. Quando eu entrei aqui, estava com dor, agora não estou mais, para a honra e a glória do Senhor. Você andava normal ou tinha problema? Eu ando normal, mas só que quando me ataca a coluna... Agora tá livre. Tô livre. Então, abaixo que a gente quer ver. Oh, que bonita. Tá curada. Glória a Deus. Palmas para Jesus. Agora eu quero fazer a oração da fé por você, Pai. Eu tenho certeza que muitos estão orando agora, dizendo, perdoa do meu pecado. Eu quero te seguir de perto. Não esconda a tua face de mim. Deus, chegou o momento do Senhor mostrar que é Deus, Pai, que o Senhor cura, que o Senhor liberta. Meu Deus, a minha fé está ligada à fé dessa pessoa e eu expulso esse mal que está nela, em nome de Jesus. Amém.